Ah, peraí. Deixa eu tirar o áudio do computador. Aí ele pega a musiquinha aqui de baixo. Vou deixar sem música. Tira a música. Pronto. Nunca dá certo essas minhas ideias de colocar música nas coisas. E aí, galera, como vocês estão? Semana passada eu tava trabalhando que nem um retardado, igual essa semana, e aí eu não consegui tá fazendo a live pra vocês. Eu acabei trabalhando até de madrugada, fiquei, nossa. E hoje não vai ser diferente. Hoje também vou ter que ficar até mais tarde, porém, não vou abrir mão de vocês. Estaremos aqui na próxima uma hora e meia fazendo o Look Dev, continuando aqui o nosso projetinho, que eu já vou abrir ele. Dona Renderilza, preciso do seu favor. Por favor, prenda as nossas ovelhas no quarto, nosso gado. O nosso gado tá fazendo barulho aqui. Então vamos achar aqui, ó. Cadê? Look Leve. Look Leve? Look Leve Dev 2. É esse aqui mesmo. Galera que tá aqui nos seus Instagram. Como eu prometi, vou abrir ao vivo. Ah! Tropical Edition, combina com a minha versão do Instagram, que eu tô ao vivo também no Instagram. Olha o filtro que louco que eu tô no Instagram, eu adorei esse filtro. Sara! É, então, na semana retrasada a Sara chegou tarde, né? Aí a semana passada a Sara chegou cedo, ficou sozinha. Perdão, Sara. Sara, eu tenho uma coisa pra falar contigo depois. Depois eu falo de job. É, a Sara manda muito bem no Marvelous Design e a gente tá trabalhando junto. Sara, você é fora! Amanhã eu te mando mensagem que tá chegando mais job aí pra nós. Ai, galera. Olha aí. Bom, a dona Renderilza, na verdade, hoje ela não está online. Ela está com outro codinome hoje. Como está seu codinome hoje, Renderilza? A dona Renderilza hoje, ela tá doente. Ela está internada e tá minha esposa, né? Fazer o quê? É, a Lígia Vioto, minha esposa, está aí cuidando do chat. Então, coloquem suas perguntas, já manda lá, vamos conversar. Que estamos aqui para isso! Isso. Ai, galera que tá ao vivo no Instagram, corre pro YouTube e responde aí. Você que tá me vendo no YouTube, abre o um Instagram. Eu não sei se dá pra ver. Ah, não, não dá pra ver. No Instagram eu tô ao vivo e eu tô com o cabelo rosa. Pinto meu cabelo de rosa ou não? O que que vocês acham? Vamos fazer uma enquete. Fico bonito de cabelo rosa? O que que vocês acham? Então, não vou ficar enrolando hoje não. Hoje vamos direto pro direto do direto do direto, porque assim, tá chovendo. Tá chovendo aí onde vocês estão? Aqui em Jundiaí tá chovendo. Eu tô cansado. Eu tô com sono. Então eu preciso ir logo pro rolê. Vamos lá. Então, na última semana, né, semana retrasada, na verdade, a gente chegou até esse ponto aqui da questão da textura, que por sinal tá ficando louca pra caramba. Tô curtindo bastante. Aí hoje a gente vai fazer o vaso e vai fazer essa parte aqui de cima, o tecido. Eu vou começar já pelo tecido, porque eu tô pensando em fazer isso aqui de renda. E renda é uma coisa que muita gente acabou perguntando, queria saber como é que faz renda, porque tem toda a transparência e como é que funciona para fazer um material transparente aqui no Substance Painter. E é o que a gente vai ver agora, aqui dentro do Substance. Dona. Eu ia falar Dona Renderilza, mas Dona querida amor da minha vida, temos perguntas, está funcionando bem, como é que tá? Ai, quase derrubei. Tudo tranquilo. Tranquilo. Me responde aí, tá? Se vocês querem que eu pinte meu cabelo de rosa ou não, eu tô curioso. A Sara falou que sim. Gostei. Gostei. Então, primeira coisa que eu vou fazer é buscar, tipo, sei lá, abajur de. Qual que é o nome desse negócio mesmo?
Eu tô com o nome. Tô com o nome em inglês, só fugiu o nome em português. Renda. Renda, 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 renda. Abajur de renda. Só pra gente ter uma noçãozinha, assim. Só que no meu caso, eu vou fazer ele bem transparente, mais transparente do que tá aqui. Ah, é basicamente isso. Tem uns babadinhos, aí tem uns patterns. É de boa. Ó, tipo isso aqui. É tipo esse material que eu vou tentar chegar. Pra isso, a gente vai ter que ter materiais de, né, tipo isso aqui desenhado. Não vou desenhar essa parada na mão, porque vai dar um puta de um trabalho. E eu assino o Envato Elements. E aqui, cadê ele? Envato Elements. Se eu venho, aqui eu vou digitar Lace, que seria isso aqui em inglês, né? E aí eu tenho algumas coisas aqui em gráficos que são bem bacanas. Vamos abrir alguns aqui pra gente ver. Qual que a gente pode usar? Olha, tem vários. Eu tô ao vivo no Instagram ainda? Ficou bloqueado aqui? Estou ao vivo no Instagram! Ai, quanta gente bonita! Ah não, é o meu reflexo. tá. Esse aqui tem umas bordas, beleza. Esse aqui tem uns símbolos nada a ver, não quero. Esse aqui tá legal, ele tem esses símbolos mais bacanas. Aqui. Ó, esse aqui tá bonito, hein? Esse aqui tá bem legal. Deixa eu ver se tem mais algum outro aqui embaixo parecido. Não. Esse eu vou usar, esse tá legal. Esse aqui é só o cantinho mesmo? É só essa parada aí? Não, isso eu não quero então. Ah, ó, é legal. Isso aqui tem alguns patterns. Eu acho que vai me ajudar, porque eu tenho que ter um pattern também como padrão. Tá, então vamos baixar primeiro esse aqui pra eu ver como é que ele é. Vamos abrir aqui o Photoshop. Mostrar na pasta. Extrair tudo. Mas por que que o cara não fez essa parada aqui? Em alfa. Sério que você fez isso, cara? É sério que tu fez isso? Tudo bem, a gente trata a imagem. Então eu acho que como um pattern legal, deixa eu ver aqui. Ou fizesse em vetor, né? Tipo, colocar seu vetor. Esse é legal. Um, dois. Ah, esse aqui é mais bonito ainda. Três. Tá, vamos pegar esse três aqui e vamos abrir ele no Photoshop. Photoshop, Fica desconectando a minha live no Instagram. Que coisa chata. Vou finalizar a live aqui. Aí eu não me preocupo com isso. End now. Delete vídeo. Discard. Deixa eu só dar um like nessa foto aqui, que essa foto tá bonita. Agora, coloca pra carregar o celular, né? E vamos lá. Eu vou abrir o 3 aqui com o Photoshop. Já abriu? Eu nem sei se eu mandei abrir. Acho que não. Cadê? Aqui. Abrir com... Isso aqui eu vou fazer um mapa de opacidade, tá? Vamos lá. Então, Ctrl L. Tudo que é escuro vai ficar bem escuro. Putz, os caras podiam ter feito um vetor, né? Olha que caca. E ainda tá embaixo essa birosca. Podia, né? Podia ter feito um vetor. Será que se eu fizer isso aqui ele vai selecionar a máscara legal? Não, porque tá embaixo. Sério mesmo, tio, que você fez isso, tio? Tio, você é mó otário. Você é mó otário. Ih, JPEG, nossa, por que que você não é isso? Nossa. Deixa eu fazer o seguinte. Lace padrões. Vamos ver se ele acha alguma coisa assim. Esse aqui parece ser do mesmo cara. Deixa eu fuçar algum outro. Colocar aqui no vetor, né? Nenhum vetor, mano. Não sei se tem problema na cabeça.
Vocês têm problema na cabeça de fazer isso, gente. JPEG. Ó, mas é igual esse aqui, 307, é a mesma coisa. Ah, por que você faz isso, cara? Você é chato. Então vamos lá. Não vai ficar do jeito que eu queria, né? Porque a inteligência da pessoa não permite subir um vetor da arte que ele fez. Estoura tudo, porque também tá, deve estar em 8 dpi isso aqui, né? 8 bits. Ah, galera, não sei se vai ficar bom isso aqui não. Eu tô pensando em procurar outro nas internet. Porque como ele tá perdendo informação. Bom, vamos jogar lá pra ver como é que vai ficar. Às vezes... Isso aqui tá em quanto? Tá com 3.000... É, se eu deixar pequeno, na metade do tamanho... Vamos lá, vai, vamos salvar isso aqui. Ctrl Alt S... PNG... Não, não vai adiantar nada salvar em PNG, né? Se ele já está... Vai, vamos salvar em PNG porque eu gosto de PNG. PNG... Trabalhos... Não. Cadê? Cup... Daily Render... Text... Lace One... Tá. Deixa eu baixar mais alguns aqui pra gente ver. Cadê os que eu tinha achado bonitinho? É esse aqui eu achei bem bonito. Diz que você tem vetor, né? Tipo, o mínimo que o cara poderia ter colocado era em preto e branco. Beleza, você não quer subir em cor, mas coloca em preto e branco, de alguma maneira que a gente possa usar, né? Essa galera, viu? Ó, esse aqui tem um vetor. Custava, tem um vetor, tem um PNG. Custava me fazer isso? Não custava. Só que aqui, galera, é o seguinte. Eu tô achando que vai ser mais fácil montar essa textura no Photoshop. Base não. E depois eu venho pra cá. Essa aqui é a parte de fora, essa aqui é a parte de dentro, que na verdade ela não... Não, ela existe sim. Tem a parte de dentro e a parte de fora. Eu tô pensando se eu monto por aqui ou se eu monto por lá. Porque daí esse aqui eu coloco nas bordas, vai ficar legal. E o outro, vamos montar por aqui mesmo, vai, vamos lá. Então tá, a primeira coisa que a gente tem que fazer aqui é adicionar opacidade no material. Porque aqui no caso ele não tem opacidade, ele tá com PBR normal. Eu tenho que vir aqui, nesse daqui, que ele vai me habilitar o alfa. E aí, aqui em Fabric, eu tenho que vir em Texture Set Settings e adicionar o canal de opacidade. Pronto, agora aqui a gente tem um canal de opacidade. Se eu criar um novo material aqui, para habilitar você, ele tem agora um mapa de opacidade. E aí, se eu vier aqui na minha opacidade e mudar essa opacidade, ele, uau, vai mudar essa opacidade. Então, eu quero tirar... Ele está duplicado, né? A parte da frente e da parte de trás. Eu quero tirar isso. Então, eu vou colocar aqui um filtro. Back Mesh. Vou deixar ele sem cor, sem nada. Ele só vai trabalhar na opacidade. Opacidade de zero. Agora aqui eu vou adicionar um Black Mask. E vou adicionar só nessa parte aqui. Opa. Só nesse pedaço. Não dá pra perceber visualmente, porque tipo, ele tá na parte de trás, né? Que tá transparente. Agora a gente só tem a parte da frente funcionando. Beleza, isso daqui é o back. E agora vamos começar a fazer essa parte de cima. Pra isso, deixa eu ver a diferença desse. Ah, é a cor. Então vamos começar com esse daqui. Vamos importar. Esse aqui ele já tá em alfa e tal, então já vai alfa. Alfa não, né? Textura. Texture. Project Level 2. Import. Agora que eu vou fazer o seguinte. Vamos ver o que vai acontecer.
Adicionar Black Mask Fio. Agora nesse fio eu vou jogar você. Só que aí Back here, remove mask, deixa eu ver uma coisa. Isso, ok. Então, na verdade, o que eu fiz foi diferente. Eu mudei aqui, eu coloquei um material 100% transparente aqui embaixo. E agora eu coloquei um outro com uma máscara, né? Então ele vai mostrar só essa parte aqui onde tem a máscara. Só que eu quero customizar essa parada aí. Então eu quero que isso aqui seja menor. Tá bom. Na verdade, acho que vou ter que fazer isso dentro de um grupo. Porque ele tá pegando a parte de trás também. Eu não quero que pegue a parte de trás. Então eu vou criar um grupo. Nesse grupo, adicionar Black Mask. Aí nesse grupo aqui, eu vou selecionar. Cadê? Só a parte de cima, que é onde eu quero. Então você fica visível só na parte de cima. Você vem aqui pra dentro desse grupo. Isso, e agora a minha transparência tá funcionando só na parte externa do meu modelo, né? No caso, isso seria muito mais simples de ser resolvido na modelagem. Eu podia ter mandado só um lado, né, do meu modelo, em vez de os dois. Mas tudo bem. Vou deixar você menorzinho aqui assim. Pegando em cima e pegando embaixo. Ai, que bonito! Se a dona Renderiza estivesse aqui, ela ia amar. Só que o tio Daniel tá pensando que talvez isso vai dar errado. Porque eu acho que esse alfa tem que estar aqui e não aqui. Porque daí aqui embaixo eu consigo controlar os outros materiais. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar esse fio aqui, vou arrastar para dentro dessa máscara, você, vou dar um remove mask. Você, deixa eu ver, normal, se eu colocar um multiply, se eu colocar um screen, se eu der uma passada assim pra ver se é algum. Ah, mas aqui ele tá pegando na parte de trás também, né, desgrama. Então não, então você vai pra normal. Volta pra cá de novo. Tá. Só que aí eu tenho que ver mais ou menos como que é a renda, né? Ela tem várias informações de relevo. Se eu quisesse fazer exatamente igual essa daqui. Oxa nossa. Ucha lucha. Que ela tem os bordados mais altos. Nossa, entrei num site totalmente X. Que ela tem os bordados mais altos, eu teria que desenhar tudo isso daí. Deixa eu ver aqui na textura se eu consigo fazer alguma coisa. Pra, tipo, essas partes aqui serem mais altas e essas aqui serem mais baixas. Eu teria que ter tudo isso separado. Só que isso daria um trabalho árduo. Talvez se eu só jogar essa máscara em um bagulho de tecido. Estou a pensar, galera. Estou a pensar. Como é que eu. Porque assim, eu não quero fazer na mão, né? Tipo, ter todo o trabalho. Nossa, calor aqui. Consegue ligar o ar? Tá muito quente. É.
Porque assim, o ideal seria eu pegar essas partes maiores e pintar numa máscara. Talvez eu consiga mascarar isso pelo Photoshop, vamos ver. Abrir. Cadê abrir com? Não tem abrir com? Tipo, abrir com Photoshop? Você vai abrir com o quê? Com visualizador de imagem, eu não quero isso, eu quero abrir com. Cadê abrir com? Abrir com Photoshop. Ok. Coloca uma layer aqui, Ctrl D. Coloca aqui pra baixo. Para você, Ctrl L. Se eu deixar as paradas mais escuras, será que ele vai perder? Não, né? Porque só tem uma cor só. Ai, se tivesse um jeito de separar isso daqui, né? Esses mais finos. Você sabe alguma maneira de separar? Deixar tudo que tá mais fino mais escuro. Tudo essas partes de trás aqui eu queria que ficasse mais escuro. Será que eu vou ter que fazer isso na mão, galera? Talvez, hein? Bom, como eu tenho o vetor dele, eu acho... Bom, não vai ter jeito. Vou ter que fazer no Photoshop. Não vai dar pra fazer na mão, assim. Então é o seguinte. Não, o que é esse botão aqui? Pra isso... Sai daí, meu filho, sai daí. Bom, para isso eu vou precisar importar aqui backup, daily render, nossa, é tanto, table lamp, cadê, só que eu quero o material dela, eu quero ela, aqui, table lamp, será que é a primeirinha, deixa eu ver, se eu pegar você e olhar o seu UV, isso, essa aqui mesmo, tal, beleza. Então o que, que eu vou fazer? Porque eu vou exportar isso daqui lá para dentro do Photoshop, e dentro do Photoshop eu vou criar esse material. Deixa eu só entender que parte que é essa daqui. O que, que é você? Ô meu filho, não trava não, vai. Forçar a encerrar esse. O que, que o pessoal tá falando? Passa um brush circular rapidão ou separa ele do vetor se você tem. É o que eu tô fazendo agora. Nossa, eu abri o ZBrush, caramba! Nada a ver. Nossa, nada a ver, ZBrush. Some daqui. Pronto, consigo mexer agora? Ah, nossa, nada a ver, mano. Isso aqui tá selecionado aqui nessa malha aqui também. Ah, mas é só eu ignorar, não tem problema. Então tá, eu vou... File... Não esse file, esse file. File, new texture. Ok, 8K, porque é o tamanho que eu vou precisar, ok. Aí eu vou em UV Mesh, não, vou em Image, não, eu vou em Layer, Create UV Mesh from Layer, Files, Save Texture as, Photoshop, ok, aí eu vou colocar aqui, não, Backup, Daily Render, não, Text, e vamos chamar você de Lace, ótimo. Agora eu vou abrir o Photoshop aqui e vocês já vão entender o que eu fiz. Então, aqui dentro do Photoshop, eu mandei o Cinema 4D criar uma textura com a UV. Então eu sei agora exatamente onde que é a parte que eu tenho que deixar bonitinho. Que eu tenho que criar, né, a textura. Então eu vou deixar tudo preto aqui, porque é tudo que é transparente, né, vai ser preto. Image Mode, eu vou aumentar isso daqui para 32, não, pode ser 16 bits, só para a gente ter um pouco mais de informação, você eu vou deixar black, e agora aqui eu vou estar importando os vetores e fazendo as coisas, então, deixa eu abrir aqui o Illustrator, porque daí aqui eu vou conseguir ter aquele relevo que eu quero para o displacement e para a máscara.
Vai ficar legal. Então, cadê? Band Lace, não, perdi. Downloads, não, esse outro aqui. Então, abre esse vetor, ou tracer. Ah, não, você tá me zoando que isso é uma imagem. Ah, não, tá, é um duplicadinho. Tá, menos mal, já ia ficar bravo já. Deixa eu ver como é que tá isso aqui. Tá, beleza. Primeira coisa que eu quero aqui é só esse fundo, mano. Nossa, mas ele veio... Bom, tudo bem. Ctrl C, Ctrl V, Smart Object. Pra não ficar difícil a minha visualização, eu vou puxar uma régua aqui. Eu detesto essas libraries. Vou puxar uma régua até aqui, que é pra saber até onde ele... Opa! Pra saber até onde ele vai. Eu vou desabilitar a visão do UV Mesh, porque ele atrapalha um pouco. Olha aqui você. Ctrl T. Deixa maiorzinho assim. Eu sei que tem um esquema de fazer pattern aqui dentro do Photoshop, mas eu não tô lembrado como é que faz, então eu vou fazer na mão mesmo. Mais ou menos, deixa eu ver, ele termina na metade, então é aqui, ó. Ctrl I. Agora se eu pegar você, Ctrl J, duplicar, Ctrl T, arrastar aqui pro lado. Até aqui assim, ó. Dá um zoomzinho aí, né? Porque, tipo, eu tô vendo a galera na live, deve tá envenenada. Deve tá envenenada a galera da live. Mano, eu gostei muito daquele dia que a gente fez uma live varando a noite. Eu vou ter que fazer isso mais vezes. Foi muito legal. Tipo, deu um resultado, nossa, muito aleatório. Assim, eu não esperava ter esse tipo de resultado naquele dia. Eu tava com bastante medo de, tipo, nossa, tô fazendo ao vivo e não sei se eu vou conseguir o resultado. Mas no final, a gente conseguiu, foi bem legal. E, cara, vocês ficaram online comigo o tempo todo. Isso foi muito insano, foi muito bacana. Então você vem mais ou menos aqui. Pega mais uns... Você, duplica, você, Ctrl J, Ctrl T. Isso aqui dá trabalho, né? Ficar fazendo todas essas paradas aqui, mas faz parte. Tá, beleza. Você é o último aqui ou tem mais algum fora? Você é o último. Então seleciona todos vocês. Dá um Ctrl menos aqui, todos vocês. Ctrl J, Ctrl T. Aí, feito isso, eu vou criar um... Deixa eu só ajustar, né? Aí eu vou criar um Smart Object pra ficar fácil de editar. Beleza. Então, aqui eu tenho a base... Não é, era só um... Isso, ok. Então, aqui eu tenho a base do meu lace. Deixa eu selecionar tudo. Cadê? Converte to Smart Object. Então ele vai criar um objeto à parte, né? Com tudo isso daí pra mim. Poderia agrupar e tal, mas o... Esse aqui é mais fácil. Aí, temos a base. Agora eu tenho que fazer... Eu tô apontando com a mão aqui na tela, ninguém tá vendo. Eu tenho que fazer essa parte aqui. Pra isso... Eu vou pegar... Você, Ctrl C, Ctrl V, Smart, ok. Não, você veio com a parada. Eu quero você sem essa parada aqui do fundo. Isso, eu quero só você. Ctrl C, Ctrl V, Smart, ok. E aqui vai ser o mesmo... esquema.
Eu vou deixar começando com a florzinha. E aí eu vou duplicando você, tio. Então você... vejo problemas, mas pode ser facilmente resolvido. Vamos fazer primeiro um alfa geral. Não, vamos resolver essa parada primeiro. Vou abrir isso aqui dentro do... Só mudar de lugar para conseguir ver, porque eu sou meio péssimo em... Eu queria pegar só você. Você não tá em layer nada, né? Isso aqui é action, cadê as layers? É, galera, pois é, eu sei mexer no... no 3D. Mexer aqui no Illustrator, eu sempre apanho, mas vai ter que selecionar na mão. Você tá em grupo ainda, né? Então dá um one group em tudo. Agora eu quero selecionar... Oh, meu Deus. One group. Você poderia fazer tudo de uma vez só, né? Tipo, eu seleciono todos e simplesmente ele desagrupa. Deixa o tio pensar. Galera, se vocês tiverem dica pra me ajudar nisso aqui, avisa, porque eu tô apanhandaço. Eu acho que eu vou deletar, porque vai ser mais fácil. Salvo, volto. É isso que eu acho que eu vou fazer. Não, mas aí vai dar mais trabalho ainda. Porque daí eu vou ter que voltar. Eu vou ter que desagrupar tudo, então vamos lá. Alguém, pelo amor de Deus, me fala como que eu dou um group em tudo de uma vez só. Porque eu tô apanhando. É, eu vou deletar, dou Ctrl Z e bora lá, vai. Deleta, deleta, deleta. Você. Deleta. Podia ser um Smart Object, né? Que daí eu já alteraria todos que estão aqui. Mas não é. Ó, galera, você que tá assistindo essa live, quiser passar agora uns 10 minutos, que é o tempo que eu vou ficar fazendo essa birosca, ó, fica à vontade. Mas só pra quem tá assistindo depois, né? Quem tá na live não dá, não. Eita. Isso porque eu sou perfeccionista, né? Eu poderia simplesmente copiar e colar e já era. Ctrl Y, daí vai selecionando e apagando. Ctrl Y? Mas como assim? Ctrl Y? Ctrl Y ajuda na visualização, hein? Gostei disso, hein? Tá, então eu vou fazer o seguinte, porque como eu mudei de posição, eu vou voltar, não. Agora eu vou vir aqui de novo, aí eu vou abrir. Agora eu vou dar o Ctrl Y pra ele ficar na mesma posição. Boa, quem que me falou Ctrl Y aí? Quem que... João Luiz. João Luiz, muito thank you, você salvou minha vida. Tem um Henrique que também tá falando Ctrl Alt G. Ctrl Alt G? O que que você faz? Ctrl Alt G. Mas aí... Não seria pra agrupar? Como é que eu uso? Só Ctrl Alt G, não aconteceu nada. Isolate Selected Group, será que é isso aqui? Também não. Um group. É, não sei, galera, eu vou... Vou sofrendo aqui. Pior que, tipo, se desse pra separar, seria mais fácil, né? Porque eu vou ter que fazer isso duas vezes. Mais alguém deu dica aí? Não. Ctrl-Alt-G. Não, não. Ctrl-Alt-G, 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 Ctrl-Alt-G. Ele não desagrupa. O Henrique, ele mandou ungroup. Mas o ungroup é o que eu já estou usando já. Eu queria, tipo, dar um ungroup em todos de uma vez só, entendeu?
Porque eu tô tendo que abrir a layerzinha aqui, deletar a parada. Se tivesse um esquema de dar o ungrouping tudo. Que é o trampo que eu tô levando. E depois eu vou ter que fazer de novo pra ter o lado inverso disso, né? Deixa eu ver uma coisa, peraí. Illustrator One Group All. Não. Não, mas aqui é da JavaScript, nada a ver. João Luiz mandou de novo. Aperta A para mudar a ferramenta. Alguém falou para eu apertar A para mudar a ferramenta, mas. Mas aí eu vou para essa daqui que. Jackson Lachon. Group Selection Tool, o que isso faz? Deixa eu ver, continuar. Ah, eu tô só nesse aqui, né? Deixa eu voltar aqui pro comecinho. Ver. Pronto, ok. Ah, ah. Falou, não tem como fazer isso. E se você tiver no modo de isolamento, não vai funcionar no modo de desagrupar. Henrique falou, seleciona tudo e dá o Ctrl Alt G. O que pode estar acontecendo é porque ele tá todo em grupo separado. Mas isso era para resolver. Eu não sei o que eu fiz aqui, eu fui ouvindo o que vocês estavam falando. Ó, peraí. Ó, eu não faço ideia do que eu fiz, mas eu consegui. Eu ouvi a dica de todo mundo aí, mudei a ferramenta e agora com, tipo, dois cliques devagar eu consigo pegar o negócio. Eu não sei se desagrupou, eu não sei o que fez. Não vou mudar pra tentar descobrir, porque se está funcionando, apenas continue o jogo. Mas obrigado, galera. Obrigado da ajuda. A união de vocês me ajudaram a conseguir fazer isso aqui. Tipo, eu tô com essa ferramenta aqui de Group Selection Tool. A união faz a força. Também faz açúcar. Ai. É por isso que ninguém fica nas minhas lives. Porque minhas piadas é muito ruim. Uau, quanto trabalho. Ah não, mas pelo menos depois eu não vou precisar fazer, se reselecionar de novo. Eu pensei numa parada aqui que eu acho que vai dar certo. Ah, é verdade, não vou precisar. Ah, como é bom ser inteligente de vez em quando. Ô, desgrama. Ei, alguém quer conversar comigo? Aproveita, agora é um bom momento. Ninguém vai conversar comigo? Ah, o João falou que foi a dica dele, kkk. Quem que falou? O João. João, você salvou a minha pele, cara. Muito obrigado. A Sandora, meu Illustrator tá só no currículo, porque eu só sei abrir. Sandora, tamo junto, porque tipo, você tá vendo que eu tô apanhando aqui, né? Lá no meu currículo tá tipo... Toda a linha Adobe, trabalhou com toda a linha Adobe, mas tipo, né? Daquele jeito. A gente fecha o job, aí depois a gente pensa como que a gente resolve o problema. Eu já contei, né, pra vocês, da minha primeira vez na Vetor, na Vetor Zero. É, eu fui chamado pra ir lá, e aí era pra fazer umas paradas de modelagem e tal, eu tava mó ansioso, não sabia... Cara, chegou lá, eu não sabia modelar, não sabia fazer nada. Aí eu falei pros diretores, ó, então, ferrou, eu sei fazer isso, isso e isso, não sei fazer isso aí que vocês estão falando. Aí o que aconteceu? Eles me mudaram de job e aí eu continuei trabalhando na Vetor. Mas tipo, na reunião, na entrevista, eu falei que eu não que eu dominava e tal, mas não dominava tanto assim. Então galera, faz, fala que sim, depois você pensa no negócio. Eu vou dar um Ctrl J aqui, um rasterize. Pra eu não perder isso aqui. Cadê?
Agora você, eu vou salvar, Ctrl S. Isso, agora eu tenho separado. Tchanã, que legal. Ah, que bonito, tio Daniel. Ah, tio Daniel, quando eu crescer, eu quero ser igual a você. Então, calma. Vamos começar a colocar os nomes aqui. Você é o... Background. Você é... Lace One. Você tem que ser pra baixo. Você é Lace One Back. Coloca sua BG, vai. Isso, bonitinho. Agora vai funcionar legal. Você fica mais ou menos aqui. Ah, deixa eu pensar numa coisa. Tá. Agora vocês dois eu vou criar um Smart Object. Converto o Smart Object. Fica mais fácil de mexer, né? Quando você Ctrl J. Cola mais ou menos aqui assim. Ctrl J, Ctrl T. Faz essa parte de cima aqui assim. Ctrl J, Ctrl T. Pega mais 4 aqui. Ctrl J, Ctrl T. Você, só você, só você. Ctrl J, Ctrl J, Ctrl T. Ele não vai bater exatamente na costura aqui, mas num tecido real também não bateria. Então eu não preciso me preocupar com isso. A parte de baixo, eu tô a fim de fazer diferente. Acho que eu vou fazer umas florzinhas assim separada. Ou não, viu? Eu acho que só pra ter tempo, pra gente não perder muito tempo fazendo isso, eu vou Ctrl J, eu vou duplicar, eu vou fazer igual em cima e embaixo, só pra gente realmente não perder tempo, sabe? Com o design da parada. O design a gente poderia fazer com calma. Com calma. Vou deixar ela assim. Vou duplicar você. Então tá, eu acho que aqui a gente já tem legal um alfa para o lace inteiro. Deixa eu só colocar. Deixa eu ver, abrir a UV aqui de novo. Não, não tem problema, pode deixar assim mesmo. Então tá, vou salvar. Deixa eu ver o tamanho, tá em 8K, né? Tá ótimo. Ctrl Alt S. Vou salvar aqui PNG. Oita, PNG. Então, Lace Alpha. E agora eu vou fazer aquilo que eu queria, que é o relevo do negócio. Então eu vou deixar tudo black. O meu background, eu vou deixar ele com 50%. Acho que um pouco. Vai. 40%. 43%, ótimo. Agora aqui eu vou abrir esse lace. O meu background eu vou deixar com 50%, Ctrl S, volto pra cá. Então eu tenho aqui gradientes acontecendo, né? Só que eu não quero só assim, volta pra cá. Você, eu vou colocar um stroke, cadê? Não é stroke não, eu quero colocar um bevel. Inner Bevel, Deep Size, não é isso não, é um Inner Shadow, distância aqui de zero, size maiorzinho, porque eu quero que só a parte mais alta, né, seja a parte do meio, né, não tanto as bordas, né, então... Isso assim, eu acho que vai ficar legal. Ok, salva. Deixa eu ver aqui.
Image mode. Tá em 16, tá certo. Deixar um pouco mais escuro. Deixa em 100%. Se deixar zero aqui. É, tá bom, mais ou menos isso. Ctrl S. Porque eu vou usar isso junto com outro negócio. Tá, tem uma parada que eu vou tentar fazer. Menos background. Alt G. Você. Eu quero um stroke. Outside. 100% preto. Não, não vai dar certo. Tá bom assim. Vamos salvar isso aqui como Ctrl Alt S. Lace. Dis... Não, coloca high. So PNG. Salvar. Ok. Aê, agora a gente vai voltar pro nosso Substance Painter que fechou. Pode fechar o Cinema 4D, não vamos mais precisar. Poderia dar um blurzinho aqui e tal, poderia fazer muita coisa ainda para melhorar, mas eu acho que não tem necessidade. File, recente file, LookDev Live 2. É, eu tenho que salvar isso para 3. Dona Lígia, tudo bem com a senhora? A Dona Lígia falou que tá tudo bem. Então vamos começar aqui, vamos voltar para o Fabric. E vamos importar aqui. Lace High, Lace Alpha. Eu vou importar os dois como textura, porque eu não vou usar ele como alpha. Aqui no caso, né? Não vou usar como alpha, vou usar como textura. Então, Project Live, importar, ok. Agora aqui em Fabric... Lembra, eu tenho que criar de novo o material de transparência aqui, alfa. E aqui, novamente, opacity. Ok, sir. Tá. Então eu vou criar aqui um material qualquer. Cria um material qualquer. Vou criar um grupo. E eu vou colocar a opacidade no grupo. Adicionar black mask. Adicionar fill. Esse aqui, alfa. O Daniel tá fazendo alguma coisa de errado. Ele tá pegando isso aqui por causa da parte de trás, eu não tô entendendo. Ele deve estar cagando por causa da parte de... Não, mas a parte de trás está mascarada. Deixa eu colocar o opacity direto nesse aqui. Ah, fiz tudo errado. De novo. Adicionar. Ah, nem precisa adicionar. Só colocar direto aqui o opacity. Aí, funcionou. Ele está dando ruim na parte lá de trás, tá vendo? Então eu vou só adicionar um black mask aqui. Só para eu selecionar. Cadê o... Só para selecionar essa parte de cima aqui. Eu só quero que funcione aqui. E aí eu vou criar um outro igual eu tinha feito. Seria muito mais fácil eu deletar isso daqui, né? Só opacidade. 100%. Isso. O mestre da gambiarra. Ótimo, tá funcionando, beleza. Só que eu quero fazer o seguinte aqui. Então vamos lá. Só queria ter, isso aí foi só um teste para ver se estava funcionando. Agora eu vou pegar aqui Materials, Fabric. Assim, existe a maneira, o ideal a se fazer, né? Existem alguns plugins que transformam isso daqui em bordado. É que eu tô com a cabeça tão...
Tipo, dá pra fazer pelo Photoshop e dá pra fazer por aqui. Cadê? Tools. Tem umas ferramentas que daí você converte tudo isso aqui em bordado. Tipo, se eu entrar aqui. Stamp on action. Cadê? Addons stamp. Como que é bordado em inglês? Deixa eu colocar lace de novo. Vamos ver. Crochê. É tipo isso daqui, que daí você joga o alfa e aí ele vai criar esse relevo bonitinho aqui. Mas eu não vou fazer agora, porque não é muito foco, né? Seria o ideal. Deixa eu colocar aqui, deixa. Fabric. Tinha um que era muito bom. Mas whatever, eu vou fazer aqui de qualquer jeito, porque hoje eu tô com o tempo contado. Então, materials, fabric, eu vou pegar, deixa eu ver, vou pegar você, essa, vou pegar um wool, vou colocar aqui, material de lã, você pode sumir, vou dar esse material de lã, eu vou deixar ele pequeno, tipo, sei lá, uns 5, e vamos diminuir a quantidade da altura, né? Ele tá com uma altura gigantesca. Uns 8 assim, deixa eu ver. Pode ser uns 8, só que aqui vamos colocar, sei lá, 10. Isso. Só que, olha que legal, aqui eu tenho um mapa de opacidade, né? No caso eu não estou usando. Eu posso habilitar isso daqui, desabilito tudo, deixo ele só com alfa, né? É, eu tenho que criar o outro. Vamos fazer direito, vai. Vamos fazer direito. Abre o Photoshop. Abre o Cinema 4D. Enquanto isso, deixa eu salvar a file. Eu vou trocar o coisa. O objeto. Save as a copy. Não, save as, ó. File, save as. Esse aqui é o LookDev Live. Como é que você tá o nome aqui? LookDev Live 3. Salva. Aqui no Cinema 4D que não abriu ainda. Eu vou abrir o recente. Eu vou abrir de novo aquele. A Table Lamp. Ok. Aí eu vou pegar o meu Fabric. O F, deixa eu ver. Tá. Desabilita a visão de tudo. Só você sendo visível. Agora aqui eu vou pegar o L. Você. Você. Agora eu vou pegar o F, parte interna. Então eu tô deletando essa parte interna. Beleza. Volto aqui a ficar visível. E vou exportar isso aqui de novo. Então, File, Export, FBX, OK. Table Lamp Underline 5. Agora, aqui dentro, eu vou fazer o seguinte. Torce aí para dar certo, hein? Às vezes ele dá erro. Eu vou vir Edit, Project Configuration, No. Não, estava certo sim, Project Configuration. File, aí eu vou selecionar aqui o meu template 5, que é o que eu alterei. Blá, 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 ok. Ele vai substituir o meu modelo 3D. Como está tudo na mesma nomenclatura, tudo funcionando, é para ele reproduzir, recolocar todas as texturas aí. Vamos ver se vai funcionar mesmo. Eu acredito que sim, porque ele está pensando aqui, ele deve ter as texturas. Isso funcionou bonitinho. Então a gente vai lá para o Fabric. E agora se eu abrir aqui a minha UV, eu só tenho a parte de cima, tá vendo? Eu não tenho mais a parte de baixo que tá causando um monte aqui. Então, agora sim.
Vou abrir a minha lã estilizada aqui. Tá pesado. Ele tá calculando as outras coisas. Deixa eu deixar visível só isso aqui. Hide all fabric. Ok. E aí a gente coloca a transparência. Agora vai funcionar. Aí, ah, que bonito. Ignora a parte do meio lá, porque isso aqui eu vou separar depois na pós, lá no sistema 4D. Então olha que legal que ele ficou. Então a gente já tem uma breve textura. Eu vou deixar ela até um pouco menor. Tá em 10. Se eu deixar em 15. Não, pode deixar em 20. Não, 128, você tá doido? 20. 20 tá legal. Mas Daniel, e aquela textura que você fez agora há pouco com a altura? Como é que você vai usar ela? Deixa eu fechar o meu... Nossa, tá pesadaço o meu computador hoje. Pode ser isso aqui, pode ser o Photoshop que tá aberto com tudo. Deixa eu... Mais a gravação da tela em 4K, pesa tudo. É, já liberou bastante. Então eu vou criar um novo material. Você aqui é o Opacity. Opacity. Eu vou criar um outro aqui chamado High. Ele vai trabalhar só no High. Aqui em High eu vou adicionar a textura de Displacement que eu criei. Cadê? Não, é só ver como High. Cadê? Isso, Lace High. Olha que legal. Consegue entender que, tipo, o que tá mais claro ficou mais alto e o que tá mais escuro ficou mais para baixo. Só que eu não quero, né, exagerado desse jeito. Então eu venho aqui e vou diminuindo. 13 eu acho que ainda é muito. Então vamos deixar, sei lá, em... Isso, deixa em 60. Deixa em 5. É difícil de ver, mas... Tá um pouco mais alto, ó. Talvez eu acho que eu vou deixar um pouco menos. Não, pode deixar mais alto assim, tá legal. Tá legal. Mas eu quero colocar um pouco de... Se eu for aqui em Base Color... Ele está muito branco, eu quero colocar umas sujeiras. Então eu vou criar um novo material aqui. Vou colocar... Como que é sujeira? Dirt. Tô na dúvida. Adicionar Black Mask. E aqui eu vou colocar um fio. Fio, onde está o fio? Tio fio. Vou colocar grunges. Estão me acompanhando, galera? Como é que tá aí? Isso, eu quero... Menos contraste. Vou colocar aqui com size 2. Vai ter umas manchas, sabe? Só que também quero que isso tenha um blur. Então, adicionar filtro... Blur. Mas tá difícil de ver, né? Porque eu tô trabalhando no branco, vocês não estão vendo nada. Deixa vermelhinho. Coloca um blurzinho assim. Aí essa intensidade deixa um pouco menos. Legal. Só que agora você coloca aqui em Base Color, né? Você vai ser meio que um amarelo, um laranja, tipo uma cor meio de envelhecida assim, sabe? No Base Color. Agora você coloca em overlay, pode ser. Agora roughness, pode ser um roughness mais escuro, meio que, ah, isso aqui tá manchado, sei lá, acho que fica legal. Só que aí você não vai trabalhar, não, você não trabalha em mais nenhum outro canal. Vem material, eu acho que tá muito forte essa mancha, coloca aqui em Base Color. Deixa aqui, sei lá, uns 45. Agora eu vou duplicar isso daqui. Vou vir aqui na máscara, vou colocar um handle para ele me dar um outro padrão. E vou mudar um pouco a cor disso daqui. Eu quero que nesse caso que ele seja um pouco mais verde. E aí eu vou diminuir isso daqui para 30.
Mas verde não, acho que ele pode ser mais azul. Isso. E aí eu vou... De novo, mais um Ctrl D. Aqui, random. Vou deixar bem menos. Com um tamanho maior, 5. Só que você, eu vou deixar mais pro vermelho. Assim eu criei, uma, tipo, um randomzinho de cor, sabe? Não fica sempre na mesma... Ah, sempre na mesma, né? Só que você, não tá legal. Dá um random aí pra gente. Random, random. Cinco talvez seja muito, deixa em 4. Pode ser. Beleza, agora a gente volta aqui pro material. Então, maravilha, a gente tem aqui criado o nosso material de lace. Eu vou copiar tudo isso aqui, Ctrl C, porque eu tenho também essa parte aqui de cima, né? Isso aqui eu também vou fazer ele de lace, só que não vai ter alfa. Porque ele é uma parte sólida, né? Como se o lace tivesse coberto o negócio. Então eu vou deletar isso aqui de opacidade. É como se o lace estivesse cobrindo alguma parte sólida. E aqui eu vou pegar essa altura e vou deixar um pouco menor. Você eu vou deixar em 5. E você eu vou deixar em 3. Acho que está muito alto. Aí, tá bom. Vamos salvar, importante. Ai, ai, se a dona Renderiza estivesse aqui, ela ia ficar tão feliz, mas tão feliz que eu tô fazendo renda. Agora vamos dar um show all. E agora a gente tem que fazer este vaso aqui, a parte de baixo do vaso. Oh, ficou da hora essa renda aqui, hein? O que vocês acharam? Cara, vocês são demais. Tô feliz com o elogio de vocês. Porque, tipo, tô fazendo agora. Não está planejado, sabe? Tô fazendo ao vivo, então. Bem legal. Só que aqui a opacidade, eu acho que eu vou fazer um negocinho aqui ainda. Quer ver? Adicionar filtro. Adicionar level, na verdade. Calma, tô confuso. Isso, adicionar level. Esse level eu quero que seja na opacidade. Porque eu acho que tá muito transparente. Igual a gente viu na referência, eu acho que ele não é 100% transparente. Ele tem um negocinho. Então, se eu fizer isso daqui, isso, ele vai ficar... Nossa, isso aqui 100% transparente, aqui ele fica um pouquinho menos, sabe? Ele vai ter uma transparência mais suave. Olha, eu acho que fica até bem mais bacana. Tipo, você vê lá por dentro, mas você também não vê, né? Então fica... Se eu venho aqui no meu mapa de opacity, olha que legal. Ai, que bonito. E agora, do que a gente faz isso daqui? Eu perguntei lá no meu Instagram, né? Do que a gente poderia fazer o vaso, só que eu acho que a galera não entendeu direito. Porque... Começaram a vir umas perguntas, sugestões aleatórias, assim, tipo, e não do vaso, que era o que eu queria que fosse, né? Que eu comentei na live passada. Eu tô pensando em fazer um vaso normal de cerâmica, sabe? Sem muita firula. Então, eu tenho esse material pronto aqui, que eu peguei no Substance Source e usei em um dos renders, inclusive. Vamos customizar isso daqui. Scale 3. Nossa, tá estourando a luz aqui, né? Acho que eu aumentei o environment sem querer. Não. Tá normal. Então vamos customizar esse material aqui. Coloquei aqui em base material, base color, na verdade. Cracking text. Cadê? Eu sei que ele tem um material. Ah, não, eu tô no errado. Não é esse material, não.
É esse aqui, japonês. Esse aqui é bonito. Olha que lindo. Esse material aqui é bem bonito. Ele nem é muito complicado. Tipo, é um material com uma textura e ela tem um leve manchado. Daria para fazer na mão sem muito problema, mas eu não tô a fim de fazer na mão. É que ele tem, né, algumas coisas pré-determinadas. Se você olhar o meu, eu usei uma textura de gatinho. Um outro que eu postei lá, né, que você coloca o custom input e coloca aqui o que você quiser. Me falem, eu poderia colocar um pattern do quê aqui para fazer esse vaso? Mas, galera, tem que combinar, hein? Tipo de bolinha, talvez? O que vocês acham? Vioto, veja aí. O que eles acham que eu devo fazer? Isso daqui eu acho que tem que ser uma coisa mais geométrica. Vamos ver. Gráficos. Oh, verdade, né? Fazer o link da propina. Eu vou voltar com isso daí. Foi muito louco. O Márcio perguntou que vai ter curso de substância. Em breve, galera. Em breve eu vou fazer curso de substância. Eu tava conversando com o Tayan, com a galera, com vocês. Com o Chiquinho, né? Pra quem conhece o Chiquinho, pelo Chiquinho. Nossa, cuspi, tossi, foi tudo junto agora. E aí a gente vai fazer uma jornada Look Dev. Em breve. Só que dessa vez eu vou fazer diferente do que eu fiz da jornada Marvelous. Eu vou gravar tudo antes e depois eu vou lançar. Matheus perguntou se você tem algum curso de modelagem de personagem para cinema 4D ou algo assim. Não tenho curso de modelagem porque não é meu foco a modelagem, galera. Eu não sou modelador orgânico. Não é o meu forte. Porra, Sara, você quer me fuder, né? Cerâmica esmaltada azul cobalto. Porra, velho, você quer me ferrar, né? Lado B falou elefante. Cauê falou bolinha, ia ficar legal. E daí depois a Sara falou: esse tá bonito. Cara, que bonito isso daqui, hein? Que material bem bonito. Só que pra isso daqui dar certo. Nossa, eu achei bonito. Deixa eu ver, eu acho que vai rolar fazer isso aqui. Dá pra fazer background color, eu posso colocar um relevinho. Beleza. Mas qual que o pattern, então eu vou pegar, eu vou fazer essa cerâmica esmaltada azul cobalto. Que eu não faço por vocês. O lado B falou, acho que um pattern de elefante pra homenagear uma jornada aí. Fazer roupa de elefante. Será que mais, eu não sei se eu vou achar um pattern de elefante. Algum bonitinho. Às vezes no Free Pick tem. Elephant pattern. Não vai ser dessa vez. Não tem nenhuma legalzinha de elefante. Acho que eu vou pegar uma abstrata assim e já era. É que essas abstratas estão tão feinhas. Eu queria uma mais bonitinha. Se eu colocar dots, acho que bolinha vai ficar legal. Bolinha, eu quero só um padrão de bolinha bonitinho, tipo, nada demais. Sim. Ah, mas isso eu posso fazer direto lá, né? Deixa eu ver se eu consigo custom input. Ah, vou fazer direto aqui, tô viajando. Então vamos lá, vamos pegar essa cor aqui maluca que a Sara pediu. Sara pediu não, Sara manda nesse lugar. Eu só obedeço. Tá. Então, seguinte.
Aqui, background vai ser um azul parecido com esse aqui, assim. Não, eu acho que ele é mais... Bom, pega esse azul aqui, esse azul... Isso, olha que bonito esse azul cobalto. Agora, deixa eu só colocar um wave aqui, só pra eu ver, né? Depois eu altero. Eu vou pegar a mesma cor do de baixo, só que eu vou deixar mais clara. Tá. Deixa eu ver. Sharpen color map, roughness, motif roughness, motif blur, per intensity. Ok. Só que aqui eu vou colocar custom novamente, né? Então coloca custom. Agora aqui eu quero procedurals dot. Não, eu coloquei no lugar errado. Procedural. Olha, ele tem vários bonitinhos aqui. Mas eu... Nossa, meu PC tá travando demais hoje. Tá, eu tô trabalhando em 8K aqui, né, blá blá blá, mas tudo bem. Vai ser você. Eu descobri, galera, pra que serve esse botão aqui, ó. Lembra que eu não sabia o que era na live passada? Quando você clica aqui, ele deixa visível só o que eu tô trabalhando. Eu acho que é isso. Mas enfim. Tá muito grande. Quer dizer... Tile. Coloca... 6. Ok, 6 bolinhas. Agora vai vir o pulo do gato. Eu vou adicionar um novo. Porque eu vi que nessa cerâmica ela tem bastante relevo. Então eu quero fazer isso aqui com relevo também. Ai, fiz errado. Position, tile, 6. Só que agora eu vou adicionar um filtro. Vou adicionar filter. Blur. Agora a gente vem aqui em high. E um 6. Só que vou aumentar esse blur para 2. E é tipo isso, vamos deixar 1,5. 1,5. Ah, legal. Agora a altura. Vou aumentar para 10. Não, acho que ficou muito, hein? Vou deixar um 7. Só pra gente ter um pouco de relevo nesse vaso, sabe? Não, vamos deixar em 10, deixar alto mesmo, que é pra do render ele aparecer bastante. Deixa eu só ver então agora a cor dessa porcelana aqui. Motif Color. Deixa eu ver se eu deixar mais claro como é que vai ficar. Que bonitinho! Agora deixa eu ver. Motif Roughness Opacity, Roughness. Motif Blur. Deixa eu ver o que você vai fazer. Ah, legal. Pode deixar um pouco. Esse perlin. O que esse perlin vai fazer? Ah, gostei. Então, deixa um pouquinho mais de blur aqui. Um pouquinho mais de perlin. Olha aqui. Ai, dona Sara, que eu não faço por você. Então, olha que bonito. Base color. Só o roughness, né, que eu vou ter que colocar um pouco de variação aqui. Pra não ficar tão bonito assim. Vamos colocar uns riscos aqui. Então você... roughness 100%. Branco, adiciona black mask. Agora aqui eu venho em
É aqui ou é no outro? É no outro, é em Grunge. Cadê uns scratch da hora aqui, ó? Esses scratch, esses... Uma mistura dos dois. Coloca esses scratch aqui. Adiciona fio, né? Esqueço disso. Fio. Aqui, só que agora vamos em roughness, né? Pra gente conseguir ver o que eu tô fazendo. Ok. Isso tá muito grande, deixa em 2. Diminui um pouco. Scratch tile, o que que é isso? Não, scratch blur. Também não. Um pouco mais de contraste. Scratch quantity. É isso, pode ser um pouco menos. Agora vamos adicionar um novo, adicionar. Fio. Nesse fio eu vou colocar você. Não dá pra medir os parâmetros disso aqui? Tá, dá pra ser assim, vai 2. Não ficou bom. Coloca grunge spots. Isso, porque daí agora eu consigo deixar bem pouco. Eu quero só uns pouquinho. Você coloca como add. Agora eu vou colocar um... Você, acho que é, na verdade, eu acho que você pode ter um pouco mais aqui no Scratch Quantity. Ok, agora a gente vai adicionar um outro fio. Só que esse fio ele vai ser tipo esse aqui. Só que ele vai ser Multiply. Coloca um contraste maior. E ele vai ser Multiply, que é pra ele não pegar em todo o vaso, né? Não ter tão igual. Agora Material. Aí, ó. Agora eu tenho esses pequenos arranhões no meu roughness, tá vendo? Olha que legal. Tá certo? Só botar aqui em roughness de novo. Adicionar. Filtro. Eu vou colocar um leve blur. De 0.1. Material. E aí, galera, o que vocês estão achando? Comenta aí. Quem quer comprar meu vaso? Quem quer comprar minha mesinha? Galera, hora da foto. Deixa eu colocar meu rostinho aqui do lado. Bem bonito. Maior, deixa meu rosto maior. Ai, bem grande. Nossa, acabou o filme de Lilo Stitch lá atrás, ô? Caramba, quanto tempo tem? 1h20? É? Acabou o filme que eu tinha colocado lá. Aê, foto! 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 Ai, galera, coisa linda que é vocês! Seguinte, mandem suas dúvidas. Porque a live de hoje é essa. A gente terminou de fazer o look dev dentro do Substance. A gente fez de todas as partes que precisavam ser feitas aqui. Tipo lâmpada, essas coisas aqui. A gente vai fazer lá dentro do Cinema 4D. Então aqui a gente tem Base Color. A gente tem a altura. Ó, eu vou ter que corrigir a altura aqui depois. Mas eu vou deixar o erro acontecer. E aí eu mostro pra vocês lá na... No sistema 4D, a gente tem roughness e aí a gente tem o nosso normal. E aí, galera, a gente tem esse material lindo. Na próxima live, o que a gente vai fazer é aprender a exportar todos esses canais e juntar tudo lá dentro do sistema 4D. Então eu acredito que a próxima live já seja a última, tipo, vai ser a quarta e última live desse projeto para a gente já iniciar e lançar a jornada Look Dev. Mas eu acho que eu vou continuar fazendo lives nessa pegada, uma vez por semana, independente do que for, sabe? Vou fazer live trabalhando com vocês junto, porque eu acho que tá bem bacana. Tô gostando da presença, da interação de vocês. Dona Renilza, que não está aqui, diga. É verdade, se eu colocar um vermelho em vez de um azul vai ficar parecendo um morango, mas eu tenho que seguir o azul.
cobalto celeste de cerâmica importada do Thanos. E tem dúvida? Querem perguntar alguma coisa? Tá de boa? Ah, vocês são foda, galera. Vocês são foda. Tô muito feliz de estar fazendo essa live aí. Tipo, porque assim... momento! Abrir o coração. Tá foda a depressão e tal. Essa semana tá sendo tensa, sabe? A gente... Não tô tendo motivação pra trabalhar, pra fazer as coisas. E essa live, poder estar aqui compartilhando com vocês e trocando ideia... Eu acho que é uma das únicas coisas que tá me dando motivação pra fazer alguma coisa. Então eu queria agradecer de coração vocês que estão aqui até agora assistindo, que estão compartilhando, que estão tipo, querendo aprender. Isso tá sendo muito bom pra mim como pessoa, sabe? Como uma pessoa que tá enfrentando uma fase ruim, isso tá sendo uma alternativa muito legal. Eu recomendo vocês de fazer isso também. Ah, mas eu não tenho conhecimento, eu não sei, galera. Eu também não sei. Eu também tô com medo de fazer as lives, de fazer as coisas ao vivo, porque eu não sei se vai dar certo. Mas a ideia é justamente essa, sabe? Se der errado, deu, a gente conserta. Se der certo, show. E aí a gente vai aprendendo junto. Então é isso aí, galera. Temos mais alguma coisa ou eu posso encerrar? Posso encerrar. O pessoal só colocou legal, o material de vocês são demais. A Sandra falou... Esse vai direto pra casa da Bruna Linsmeyer, mas acho que você não sabe quem que era. Eu não faço ideia quem que é Bruna Linsmeyer. Não faço ideia. É uma doidona lá. Falaram que é uma doidona, mas não sei, não faço ideia. Então, galera, obrigado. Eu tô meio corrido hoje porque eu vou ter que trabalhar daqui a pouco. Então tá corrido. Mas a gente se vê na próxima quinta-feira. Então, aquele beijo gostoso. E até mais. Deixa eu ver. Se eu consigo interromper aqui a transmissão direito dessa vez...